Gomes também foi muito nas suas arrancadas lá pelo lado direito e ficou assim, órfã, o time da Chapecoense de uma jogada da linha de fundo. As equipes já estão voltando, o Grêmio não tem nenhuma alteração, a Chapecoense tem também plantada. E o Arthur, ela é que vai substituir o Ayrton. O Arthur já está com a pista na boca e vai começar o segundo tempo do Grêmio. E a Chapecoense arranca a mão. Para autorizar o segundo tempo de Grêmio, Chapecoense, estava com a 27ª rodada do campeonato.